bem-vindos ao Agro Jornal, que fala de tecnologia em mais um episódio da série A Nova Era do Agro. Unicórnio, já ouviu esse termo? Ele é bem familiar aí entre as empresas digitais. Se refere às startups que atingem um valor de mercado acima de US$ 1 bilhão. É, e o agro tem o seu unicórnio. É o Climate Five View, ao pé da letra, Campo de Visão. Uma multinacional de biotecnologia com sede nos Estados Unidos investiu mais de US$ 1 bilhão nessa plataforma. E nós do Agro Jornal fomos a campo para mostrar como funciona e por que vale tanto. O trator 1974 é o orgulho do seu Antenor. Afinal, faz parte da história dele, de uma vida inteira dedicada à agricultura. A compra do trator significou uma grande revolução na época. Facilitou o trabalho na lavoura, mas ainda exigia atenção, destreza e braço forte para ser bem feito. E tinha um equipamento que era a base de espuma, né, que era... Vinha jogando espuma no linho, então teria que ser pela manhã, cedo, que daí a espuma aguentava, então na volta vinha se guiando pelas espumas que ele largou antes, né? Então era difícil, né? Bolhas de espuma para guiar o plantio ficaram nas lembranças desse passado distante. A nova frota vem de fábrica com tecnologia embarcada. Tem GPS, computador de bordo e outros equipamentos que monitoram metro a metro, minuto a minuto, o trabalho na lavoura. É a agricultura de precisão, mas a principal novidade na fazenda hoje cabe na palma da mão. É esse drive ou sensor que lê as informações geradas por todas as máquinas agrícolas. Desenvolvida em 2003 nos Estados Unidos, o grande salto da tecnologia aconteceu nessa década, quando diferentes fabricantes de máquinas agrícolas adotaram a mesma porta-cam. Uma porta de entrada padronizada, assim como é o USB que tanto usamos. Então, a partir de um certo momento, 2011, 2012, todas as máquinas começaram a ter a tomada CAN, ou a porta CAN, que é onde a gente conecta o drive e aí ele lê toda a informação que a máquina está produzindo, né? No caso, aqui onde nós estamos, de pulverização. Mas isso também aconteceu em colheitadeiras e semeadoras também, né? Que tem essa porta CAN. Essa padronização permitiu que a tecnologia acompanhasse e detalhasse as diferentes etapas do plantio, gerando informações de geolocalização, topografia, velocidade no plantio e na colheita. Dezenas de dados em um só lugar. Aqui eu tenho várias marcas de, que nem colheitadeiras, tenho duas marcas de colheitadeiras. Antes eu gerava mapas e cada uma delas gerava um tipo de mapa. E eu não conseguia juntar esses mapas. Então com essa ferramenta eu junto todas elas num lugar só. Então nisso foi um ponto positivo. E gerar banco de dados, porque a gente gera dados de tudo, né? Pulverização, colheita, plantio... Qualquer manejo que tu está fazendo hoje, você está gerando informações. Você está fazendo um banco de dados que você vai usar um momento à frente. Se tiver um bom sinal de internet, o agricultor consegue acompanhar o trabalho pelo tablet ou celular em tempo real, de qualquer lugar. O dispositivo também funciona offline e processa as informações assim que é conectado à rede. Nos Estados Unidos, o programa é usado por mais de 100 mil agricultores. São mais de 50 mil hectares monitorados. O Brasil foi o primeiro país da América Latina a receber a tecnologia. Aqui, o drive custa em torno de R$ 1.000. E a informação é que tem valor. Para ter acesso ao sistema, o agricultor precisa fazer a assinatura anual do serviço. O preço é estipulado de acordo com o tamanho da área monitorada. A gente tem que levar mais como investimento, não como um custo, porque... Hoje a gente tem margens muito baixas e a gente não pode ficar à mercê de erros em operações, a gente tem que buscar um controle melhor de todas as operações. Então essa tecnologia nos permite ter esse controle e às vezes um erro de operação pode nos levar a custar aí toda a margem de uma cultura no ano todo.
Informação e agilidade na tomada de decisão, os principais aliados da nova era do agronegócio. Hoje nós vivemos uma realidade na agricultura de muita informação, de muitos dados. E a dificuldade, o desafio que nós temos hoje na agricultura é crescer em produtividade. Só que as áreas estão cada vez mais restritas. Então a gente tem que aumentar a produtividade na mesma área que a gente já tem. E para isso a agricultura digital vem para nos auxiliar, para tu entender cada detalhe do teu talhão e conseguir fazer com que ela produza mais naquele mesmo espaço que você tem. No caso do Climate, o produtor assina um termo e a empresa garante a privacidade das informações geradas. Porque nessa nova era do agro, as informações têm mais valor, não é mesmo? Tanto para quem produz, quanto para as empresas, que podem conhecer melhor e a fundo a realidade de cada um dos seus clientes. E esse é o comentário de Eduardo Dyer. Olá, é conhecido que quem detém informação, detém o poder. Isso é uma evolução que foi acontecendo ao longo do tempo. E hoje, isso se chama Big Data. Nós adaptamos dos americanos, mas é a reserva de todas as informações da sua produção dentro de um núcleo onde você tem informações de produtividade, quanto você semeou, quanto você gastou, quanto você teve de rentabilidade e até de produtividade. A isso se chama monitoramento. A gente acaba monitorando hoje todas as informações e compara as anteriores com as atuais e com o futuro. A isso chamamos também de rastreabilidade. Você consegue pegar desde o campo até a mesa todas as informações da produção de uma determinada lavoura que vai a um determinado supermercado. Existem problemas? Claro que existem. A começar pela conectividade. É fácil entender que a internet funcione na capital e nas grandes cidades. Mas é difícil imaginar que no meio de 10 mil alqueires você consiga o tempo inteiro estar enviando informações para serem armazenadas. A isso a gente chama de cadeia de valor. Isso tudo tem um valor inestimável. Essas informações significam, como a gente falou no início da matéria, que quem detém informação, detém poder. E então é preciso que seja um poder que você tem, você mantém e só você conhece para o seu próprio uso. E não dá nem para calcular, né, o valor das informações desse extenso banco de dados sobre os clientes. O AgroJornal de hoje fica por aqui. Eu agradeço a sua companhia e te convido a conhecer o nosso canal lá no YouTube. Segue a gente lá. Uma ótima semana para todos nós e a gente se encontra, com certeza. Tchau!